Celso Vendramini, que ficou conhecido no Brasil como advogado do programa do Ratinho, em março de 97, na praia de Boracéia, no litoral norte do estado de São Paulo, avistou estranhas criaturas. Ele vai nos contar agora o que ele viu. Foi em março de 1997, na praia de Boracéia, aqui no litoral norte de São Paulo. Eu fui para lá para uma pousada juntamente com a minha esposa, né, meus dois filhos, com um médico ortopedista, com a esposa dele e também com os dois filhos dele. Nós ficamos nessa pousada e à noite eu e ele fizemos um churrasco, né, bebemos um pouquinho de cerveja e tudo mais, e as mulheres foram dormir com as crianças. E eu convidei esse meu colega para ir à praia à noite, porque é um lugar muito deserto, muita floresta, tudo escuro, porque ali eu já havia visto por diversas vezes luzes no céu. Eu, minha esposa e meus dois filhos. A gente sempre ia para lá, para essa pousada, e à noite a gente via muitas luzes pelo céu. E nessa noite eu convidei esse meu colega, inclusive nipônico, né, de nacionalidade nipônica, ele foi comigo. Quando nós entramos na praia, na areia da praia, tudo escuro, que nós olhamos para trás, nós vimos uma tipo de uma redoma, né, tipo de uma barraca na areia, iluminada. Eu olhei para trás e falei: Roberto, o que é aquilo? Ele falou: deve ser alguma barraca. Eu falei: mas não tem barraca, nós passamos lá agora. Ele achou que podia ser alguma casa. Eu falei: também não tem casa nenhuma. Bom, nós viramos as costas e continuamos andando. Quando olhamos para trás novamente, aquela luz havia sumido, aquele tipo de barraca havia sumido. E ele ficou um pouco assustado e falou: ah, vamos embora. E voltamos para essa pousada, que era próximo à praia mesmo, né? Voltamos a pé. E eu estava empolgado, e como já eu sempre gostei, eu via muitas luzes, eu chamei minha esposa que estava dormindo com os meus dois filhos. Acordei ela, disse a ela que eu havia visto uma luz na praia, ela se interessou, porque ela gostava também, gosta até hoje, e nós fomos para a praia. Ela pegou uma lanterna, eu peguei outra lanterna, e dois cachorrinhos do vira-latinha, né, do dono da pousada, nos acompanhou. Quando nós saímos da estrada de terra, que entramos na areia da praia, esses dois cachorrinhos, eles começaram a latir. Eles latiam, avançavam um metro para frente e recuavam, olhando para o mar, né? E eu falei: mas o que está acontecendo com esses cachorros aí? Nós iluminamos o cachorro com as lanternas e os bichinhos iam para frente e voltavam para trás. Foi quando nós resolvemos iluminar, eu e minha esposa, em direção aonde os cachorrinhos estavam olhando, porque eles iam para frente e voltavam. Foi uma surpresa para nós que vinha andando uma criatura, né, beirando o mar, né, a beira-mar, assim, beirando a água. Ele vinha andando. Ele era muito magro, ele parecia um gafanhoto. Era uma cabeça enorme, né, os braços compridos, maior, iam abaixo dos joelhos. E o corpo muito fino. E nós, ele estava uns 40, 50 metros de distância de nós, né, ele vinha andando. Eu perguntei para minha esposa: o que é isso? Ela falou: não sei. Foi quando nós percebemos que ao redor dele, porque era no escuro, né, ao redor dele tinha vários vultos pequenininhos que corriam para lá e para cá. E começou a fazer um som tipo de um zunido, né, aquele zunido, e nós iluminando esse ser. Foi quando eu falei para minha esposa: apaga a lanterna. Ele parou e virou de frente para nós. Ele era cabeçudão, a cabeça parecia um ovo, assim, grande, né? E o corpo fininho, tipo gafanhoto mesmo, aquele louva-a-Deus. Ele parou de frente para nós e eu pedi a minha esposa que apagasse a lanterna, também apaguei. Porém, a noite era muito clara, estava uma noite de lua, era uma noite muito clara.
E ele era de uma cor única, de cima e embaixo, parecia que ele vestia um... Era uma cor única, parecia napa, né, couro, não sei, meio brilhoso, amarelo, cor de mostarda, assim, era de cima e embaixo. E ele começou a vir na nossa direção. Conforme ele veio andando na nossa direção, com os passos largos, assim, andando, eu, naquela época, eu andava armado, eu tinha uma arma, era uma pistola 380. E eu fiquei assustado com ele vindo na nossa direção, e eu puxei a arma e engatilhei. Conforme eu engatilhei essa arma, que eu fui a tentar baixar o cão da arma, do meu lado, a arma disparou. Fez aquele clarão, aquele estrondo enorme, quando de repente sumiu tudo. Tudo sumiu, tudo aquilo que nós estávamos vendo sumiu, né? E a minha esposa, corajosa como ela, queria fazer uma averiguação na praia, rodar areia, para ver se o que seria aquilo. E eu achei que não, achei que nós devíamos voltar para a pousada. Então essa foi esse caso que aconteceu conosco. E olha, se minha esposa não estivesse junto comigo, eu talvez tivesse ido a um psicólogo, psiquiatra, né? Porque para ver isso que nós vimos realmente foi muito emocionante e assusta um pouco, né? Mas eu acho que hoje talvez, se acontecesse novamente, ou outras coisas que estão acontecendo conosco, a gente vai ter um pouquinho mais de coragem e vamos conversar com eles, né? Porque os nossos irmãos estão aí, são irmãos nossos, né? De outras dimensões, de outros planetas. E eu acho que eles só nos querem o bem, porque se quisessem algum mal para mim e para minha esposa, estávamos só nós na praia, tudo escuro, né? Então esse é o relato que eu tenho, muito verdadeiro. Perfeito, Celso. Um dos cachorros desapareceu. Um dos cachorrinhos, eram dois cachorros. Nós voltamos para a casa do caseiro, eu e minha mulher, nós não reparamos mais nos cachorrinhos, né? No dia seguinte, é que o caseiro também, nós fomos dar por falta de um dos cachorrinhos, né? Que não apareceu mais na residência. Nós conversamos com a esposa do proprietário, e quando nós voltamos lá uma outra vez, né? E ela disse que o cachorrinho nunca mais apareceu. Então, o cachorrinho sumiu. Agora, se foi por causa disso, se foi por algum outro problema, nós não sabemos, não. E não obstante a isso, Corvo, uma coisa que a gente não havia relatado também uma época atrás, que eu vou relatar agora, porque eu digo o que eu digo aqui perante as câmeras, não para provar nada para ninguém, porque eu não quero que ninguém acredite em mim, ninguém acredite na minha esposa, eu não vivo disso, eu estou relatando o que eu vi. Junto com esse ser, né? E essas criaturas pequenininhas, esses vultos que estavam com ele, nós podemos observar também uma senhora que estava de maiô preto na praia junto com eles. Isso nós ficamos meio... Foi esquisito, sabe, a gente, com o passar do tempo, a gente acaba ficando até... Será que eu vi mesmo que eu vi? O que uma mulher de maiô estaria ali, né? Então, acho que cabe a vocês que trabalham nessa parte de ufologia, que estudam esses fenômenos, explicar para a população, até para nós mesmo, tudo isso que ocorreu. Então, esse é o relato que eu tinha, foi um fato verdadeiro, ocorreu realmente. E aqueles que quiserem, né, acreditar no que nós estamos falando, tudo bem, senão não há problema nenhum, porque o que nós vimos e estamos relatando tudo aquilo que aconteceu, povo. Perfeito, Rendramini. A praia, o local... É praia de Boracé, litoral norte de São Paulo, é antes de Caraguatatuba. Perfeito, a data aproximada? Foi março de 97, se não me falha a memória, em março de 1997. Esse ser que vocês viram inicialmente estava numa distância, você disse, aproximadamente 50 metros. 50 metros. Veio caminhando. Ele estava caminhando à beira-mar, porque ela tem um platô, um platô de pedra enorme, né? Ele estava indo na direção desse platô. Então ele estava andando, ele estava de perfil para nós, né? De perfil com o lado direito, ele estava caminhando, beirando o mar, né? Juntamente com esses vultos, né? Foi quando ele parou, virou de frente para nós, aí ele começou a vir na nossa direção. Foi aí que eu fiquei meio assustado. Nessa direção, você acredita quantos metros que se aproximou? Essa faixa de 40, 50 metros, porque quando nós iluminamos ele, ele vinha andando lateralmente, né, nós vimos o perfil do lado direito dele, ele não andou muito, porque nós iluminamos ele. Quando nós iluminamos, ele andou a poucos metros só, né, ele parou e ficou de frente para nós. Aí ele veio em nossa direção. Foi aí que eu fiquei um pouco assustado, porque... Eu estava acostumado a ver luzes, né, Corvo? A gente estava acostumado a ver esses fenômenos no céu. Agora, um ser dessa dimensão, e era alto, viu? Nós calculamos, acho que eu e minha esposa, para mais de 2 metros de altura. Ele era cabeçudo, né? A cabeça tipo de ovo, assim, enorme. E o corpo bem fininho, e os braços também muito finos, além do joelho.
Parecia um gafanhoto, um louva-a-Deus, né? Esses bichos aí que a gente vê. Então, e... Na hora, no instante que disparou a arma, sumiram todos. Sumiu. Porque na hora que fez o barulho, que fez aquele clarão, porque a arma disparou no meu pé, né? Porque eu fui abaixar o cão, o gatilho da arma, né? E ele escapou do meu dedo. E quando fez o estrondo, sumiu tudo, praticamente desapareceu tudo. Desapareceu. Não houve nenhum tipo de deslocamento, eles andar para ir embora, nada. Você não percebeu nada. Não. Simplesmente desapareceu. Quando houve o barulho, até porque eu também me assustei com o barulho do tiro, né? Claro. Conforme houve aquele disparo, eu também pulei para trás. E quando eu olhei novamente para frente de onde ele poderia estar vindo, aí eu não vi mais nada. Aí sumiu tudo. Desapareceu mesmo. Você teve outro avistamento marcante também, forte? Nós tivemos vários avistamentos, né? E eu acho muita coincidência porque sempre eu junto com a minha esposa, né? E a minha esposa tem histórias para contar, mas aqui mesmo onde eu moro hoje, aqui no bairro de Açanã, nós tivemos um avistamento de segundo relato de um ufólogo, né? Disse que seria uma nave-mãe que apareceu no México, na Europa. Apareceu no céu, iluminou de uma hora para outra para mim, para minha mulher, inclusive ela desenhou, ela fez o desenho tudo direitinho. E a gente vê aí, quase com frequência, aqui nos céus aqui do bairro que nós moramos, né? Várias luzes param em cima da nossa casa, andam. O que eles querem, eu não sei. Eu acredito em que são nossos irmãos, que talvez eles não possam chegar repentinamente para conversar conosco, porque hoje eu acho que eu estou um pouco preparado, mas será que estou mesmo? Então eu não tenho essa certeza. Então, porque não é interesse deles em assustá-los, né? Eu sempre peço a isso nas minhas preces, nas minhas orações e mentalmente, para que se um irmão extraterrestre tiver que novamente manter um contato comigo, que seja feito de uma forma calma, com muito amor, com muita suavidade, né? Porque eu sinto hoje aquele ser que apareceu na praia para nós, ele não ia nos fazer mal. Nós, na minha ignorância, né? Hoje eu nem ando mais armado, não tenho mais nem arma, não tenho mais, né? Então, eu gostaria de dizer isso a eles, viu? Que hoje eu não tenho mais arma, não tenho mais nada, mas estão aparecendo aos poucos para nós, em forma de luz, de naves, né? Teve muitas coisas maravilhosas que aconteceram conosco aqui, que posteriormente a Sônia poderá relatar. Certo. Não houve nenhum momento, algo que desse imagem, interpretação de agressividade desse ser? Não, ele caminhava muito calmamente, muito mansamente. Que interpretação você fez quando ele vinha? Olhando para ele, ele estava querendo contato? Estava... Eu acho que sim, porque ele vinha na nossa direção. Ele caminhava de uma forma suave, uma forma muito gostosa de caminhar, um passo longo, né? Porque ele era muito magro. Ele era magrinho mesmo, era fininho o corpo dele, os braços eram longos, as mãos passavam dos joelhos, a gente percebia isso claramente. E ele andava suave, e em momento algum houve um sinal de agressividade nem nada. E me assustou, porque aquele zunido, né, aquele barulho que tomou conta do ambiente, eu estava na praia, né? Então, só veja, aquele zunido, ele tomou conta, como se eu estivesse num lugar trancado, ficou aquele barulho. E vendo esse ser que eu nunca imaginaria que fosse aparecer para nós, né? Vindo na nossa direção. E eu só saí armado para a praia, não era porque com medo de extraterrestre, não. Eu fui armado para o próprio ser humano, né? Porque eu estava com a minha esposa na praia, com medo de algum marginal, alguma coisa, né? Mas hoje já não ando mais armado. Inclusive na época você era policial, né? Não, na época não. Né? Eu já tinha saído da polícia militar, né? Eu fui policial militar há muito tempo. Mas eu ainda tinha aquela mania, né, quando eu saía com a família, de sair com armado, né, para proteção. Mas hoje não, hoje aí com o armamento e tudo mais, hoje nós somos mais suaves, né, estamos pensando de uma forma diferente. Só uma dúvida que eu fiquei. Você viu primeiro o ser andando à beira-mar com seres pequenos juntos? Não, primeiro nós avistamos ele. Tá, só ele, você não viu. Você percebeu esses seres pequenos quando ele se virou para você e começou a andar? Não, enquanto ele andava virado para nós, de perfil. É. Enquanto ele estava de perfil andando para nós, né? Nós iluminamos ele, aí foi quando nós pudemos observar, eu pelo menos observei, não sei a Sônia, ela vai relatar, eu pelo menos observei assim, vários vultos pequenos ao redor dele. Entendi. E ao lado dele, do lado direito, estava essa mulher. Entendi.
E com um maiô preto, era biquíni preto, minha mulher deve comprovar, porque nós vimos isso aí, agora é isso que me deixou assim, eu falei, mas meu Deus do céu, essa terrestre com uma mulher de biquíni, era uma senhora gorda inclusive, não era magra, era uma senhora obesa. Quando ele se virou, você reparou se esses seres pequenos estavam acompanhando na sua direção? Aí eu já não percebi, quando ele veio na nossa direção, eu já não percebi, porque eu fiquei com um pouco de medo. Entendi. Porque era muito grande, porque eu ainda não era adepto assim, eu nunca tinha lido muita coisa a respeito, né? Nós só vemos luzes. E quando você vê uma criatura dessas, realmente assusta, né? Então eu acho que agora eu estou me preparando mentalmente, espiritualmente, né? Então eu espero que futuramente eu possa ter a graça agora de poder ter um contato maior. Eu tenho certeza absoluta que isso vai acontecer comigo e a minha esposa futuramente, se Deus quiser. Bem, Dramini, no instante que você estava ouvindo esse chiado, você ouvia também o barulho das ondas da água? Não ouvi, mas só ouvi esse zunido. Ele abafou completamente o barulho das ondas? Ficava aquele zum, assim, eu só ouvia ele, não ouvia mais nada, só ouvia ele. Não ouvia o barulho do mar, não ouvia nada, não. Foi muito diferente, uma sensação muito diferente. Talvez, né, se eu tivesse preparado, se eu tivesse estudado um pouco mais sobre ufologia, sobre nossos irmãos extraterrestres, né, porque são irmãos nossos, talvez eu tivesse deixado... tivesse tido um contato realmente mais próximo, mas na época eu era totalmente analfabeto com relação à ufologia, né? Então hoje eu estou procurando ler mais, estou procurando saber mais. Uma certeza eu tenho hoje, povo, uma certeza eu tenho, que eles são nossos irmãos, isso eu tenho plena certeza. Sônia Vendramini, a esposa de Celso, confirmou o incidente e ainda nos forneceu mais alguns detalhes interessantes. Inclusive, ela comparou o ruído que foi ouvido na época com um enxame de abelhas. Ele disse que na praia ele tinha visto luzes e ele queria voltar para ver, né? Se eu podia ir com ele, que ele não queria ir sozinho. Eu acho que ele estava com medo. Aí eu deixei as crianças dormindo e fui junto com ele, pegando uma lanterna, né? Porque estava tudo escuro. E na saída, na pousada que a gente estava, tinha um monte de cachorrinho e dois deles... foram acompanhando a gente, né? Foram na nossa frente, né? Aí, quando nós chegamos na praia, eles começaram a avançar e na direção, assim, a gente estava chegando na praia e no lado esquerdo eles começaram a correr, avançar e voltava e pareciam meio assustados. Aí eu coloquei a lanterna para ver e nós avistamos esse ser, né, estranho. Ele era alto. A impressão que eu tive assim na hora foi que era um saco plástico com a silhueta de uma pessoa humana, né? Só com os braços mais compridos, né? A cabeça um pouco maior, bem magrinho, né? Parecia um saco plástico inflado assim, né? Meio transparente, meio cor de manteiga. E aí quando nós colocamos a lanterna e ele virou assim para o nosso lado e continuou andando. Mas não era assim andar que nem a gente anda, né? A impressão que dava é que ele meio que flutuava assim. Não dava para perceber que ele punha o pé no chão. Aí o meu marido pegou o revólver, porque ele tava, já tinha ido me buscar com medo, né? Aí ele pegou o revólver e foi mexer e disparou. Quando disparou... a gente já não conseguiu mais avistar aquele ser, nem o que estava próximo dele, assim, que dava a impressão de ter mais seres menores, né? Uma senhora fortinha, de maiô, maiô era preto, e depois nós não vimos mais. Aí procuramos, andamos pela praia, né? E, assim, simplesmente desapareceu. Sônia, nesse instante que, acidentalmente, a arma disparou, o susto foi grande? Não, foi, lógico. Eu não esperava aquilo. Na hora, eu assustei. O Celso também assustou, ainda ficou preocupado, porque... Ai, será que pegou o pé, né? Pegou o seu pé ou o meu? Na hora, ficou assim... Ficou uns dois, assim, parado. E aí não conseguimos mais ver nada, porque já... A nível, o Celso disse que ouviu um ruído. Você ouviu também esse mesmo ruído? Ruído? Ruído assim... Eu ouvi assim, como se fosse um zumbido, né? Um...
Chiado. Não era como um chiado. Você já imaginou um monte de inseto assim junto? Abelha, é. Assim, fazendo um negócio meio assim. A Sônia também nos revelou um outro avistamento que ela teve aqui em São Paulo, no bairro de Jaçanã. Veja o depoimento dela. Foi aqui perto de casa mesmo. Foi no sábado, por volta de 18, 19 horas, nós saímos para fazer uma caminhada. Quando nós chegamos na esquina, eu olhei para atravessar a rua, né? Nós íamos atravessar, e quando eu virei, eu já vi no céu uma luz muito forte, e era colorida, tinha forma, né? Era amarela, vermelha e branca, mas era assim, uma cor muito forte, era como se ela tivesse magnetismo, que aí aquela imagem que nós vimos, ela, não sei se na dele, mas na minha cabeça, assim, e nos olhos, na retina, ficou marcado muito forte, mais de uma semana. E depois nós conversamos com esse amigo nosso, o Dr. Latari, para perguntar, porque ele estuda muito, né, ele, sobre ufologia e sobre seres, né, e ele sempre sabe alguma coisa. E ele disse que já tinha sido visto essa nave aqui em São Paulo e em outras regiões também. E aí a primeira coisa que ele perguntou foi das cores, né, que essa que tinha aparecido era amarela e vermelha, que devia ser exatamente essa. Você conseguiu determinar qual que era o formato da nave? Mais ou menos. Depois, assim, explicando para ele o que eu tinha visto, né? Aí ele foi me explicando o que que era. O que que era o quê, né? Então, era mais ou menos... um rastro era branco, né? Aí ele explicou que aquilo lá era como se fosse um vácuo. Não é motor que tem... Eu não sei o que tem, mas era um rastro da nave. E a nave era assim, tinha três... Era como se fosse um fundo de um prato, assim. Nós vimos, eu vi, era de lado, tá? Então, na parte de cima era redondo, aí tinha a parte do meio e outra aqui. E aqui no meio tinha... Dava pra ver, assim, que tinha umas três bolinhas, eu acho. Mas era muito forte a cor. Era amarela e vermelha. Amarela e vermelha. Ela chegou a se movimentar? É, ela é assim... Ela apareceu e desapareceu. Sim. A impressão que a gente teve assim é que em contato com a atmosfera, sabe? Essas coisas assim de vir, ficar um pouquinho, sumir, é coisa de segundos. Entendi. Muito rápido. Sônia Vendramini nos contou que passou por alguns episódios estranhos. Em um desses episódios, ela estava deitada em sua cama quando percebeu um clarão do seu lado esquerdo. Ela não sabe definir se foi um sonho ou se foram fatos concretos. Então, as crianças, aquele dia, não sei porquê, resolveram dormir com o pai, né? E eu fui dormir sozinha no quarto deles, ficava do lado. Eu deitei e assim que eu deitei, eu já senti, assim, eu olhei para um lado, do meu lado esquerdo e vi um claro, assim, diferente da lâmpada, né, do meu lado, e dormi. Acordei depois de, acho que umas 2 horas e meia, mais ou menos, com os cachorros latindo muito e barulho muito forte de água. Aí eu levantei, fui ver o que estava acontecendo. O corredor da minha casa, ele estava inundado, o cano arrebentou, E tava, os cachorros estavam tudo molhado, uma bagunça. Aí eu fui lá no registro, fechei, né, a água, porque era de madrugada, não tinha nem como resolver, e voltei a dormir. Acordei no dia seguinte e o Celso estava no telefone com um amigo dele, o Dr. Latari. E o Dr. Latari tinha ligado exatamente para saber se em casa já tinha acontecido algum caso assim de alguém ter colocado chip na cabeça dele ou na minha, né? E ele veio perguntar pra mim, ele falou,
O Latari quer saber se já aconteceu alguma coisa assim. Eu falei, nossa, aconteceu essa noite, eu sonhei. Aí que eu lembrei do sonho, né, que eu fui, que aí reviveu tudo. E aí eu lembrei que eles serraram a minha cabeça. Era era como se fosse uma lâmina muito fina, assim. E tinha um que falava assim, é uma coisa meio que telepática, né? Mas eu sabia que ele estava falando para o outro tomar cuidado, que na hora de juntar tinha que tomar muito cuidado, que tinha que estar tudo certinho. Meio estranho, né? Não houve nenhum tipo de comunicação que você se lembrasse com ele, entre você e esses supostos seres que estavam trabalhando em você? Não, é assim, a gente não fala nada, você... Entendi. Mas você percebeu alguma comunicação entre eles? Sim. A nível de telepatia, você disse? Seria? É como se fosse assim, toma muito cuidado, porque na hora de juntar vai ter que estar tudo bem certinho, né? Não pode ter um negocinho errado, né? Uma coisa assim. E aí colocaram um chip na minha cabeça e depois colocaram tudo de volta, assim. Juntaram as partes. Sônia, no sonho em que isso aconteceu, você sentia dor? Não. Não sentia dor nenhuma. Você teve alguma reação de tentar evitar de acontecer isso? Não, você fica assim meio que imobilizado. Sem nenhum tipo de reação. Mas você não consegue. Você fica assim, inteiramente na mão deles. Não tem... É como se eles te... anestesiassem e você pudesse ver só. É mais ou menos essa sensação que eu senti. Em uma outra experiência, a Sônia nos conta que sonhou ou vivenciou alguma coisa de pessoas mexendo em sua cabeça. Quando acordou, ela tinha 3 estranhas marcas na nuca, que foi confirmado pelo seu esposo e pela sua filha. Eu tive um sonho e nesse sonho eles estavam mexendo no meu pescoço, na minha nuca. E quando eu acordei, eu passei a mão assim e senti meio dolorido, né? Aí ainda falei pro Celso, falei, eu tive um sonho estranho que tava mexendo no meu pescoço. E a minha filha correu e tirou o cabelo assim, e ela viu que tinha uns pontos vermelhos, que formava um triângulo, né? Três pontos. Três pontos vermelhos, é. O que você lembra exatamente desse sonho, quando as pessoas mexiam na sua nuca? Então, desse sonho especificamente, eu só lembro disso, que eles mexiam aqui. O relato do casal Vendramini não é um fato isolado. Existem milhares de relatos iguais ao redor do mundo. Teriam sonhos de Sônia a ver com o avistamento? Tire suas próprias conclusões.